Como é que te chamas? É, meu nome é Martin, Martin Callahan. Ah, é de onde? É, I'm from... desculpa, podes falar inglês? Yes, of course. Porque eu sou inglês. Of course. I'm from Manchester, in England. Oh, ok, yeah. Welcome to Portugal. Obrigado. Hi. Now. What do you do? I'm an actor and a singer. Ok, boa sorte. Obrigado. Waking in the rubble, walking over glass. Neighbors say we're trouble, well the time has passed. Looking in the mirror, no it isn't me. Image getting clearer, who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light I fly, rise like a phoenix out of the ashes. Rather than vengeance, retribution, you were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn, I rise up to the sky. Me down, but I am gonna fly and rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance, retribution. You were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn, you know I will rise like a phoenix. You're my flame, my flame. All the shine that was in this place, all the stars steal from the night sky, will never be enough, never be enough. Now we're close. Uau, Martin. Thank you. Obrigada. Grande escolha de música. Eu adoro esta música, adoro Rise Like a Phoenix, porque isto fala muito daquilo que é ser artista, aquilo que é sentirmos às vezes o patinho feio, sentir que ninguém acredita em nós e qualquer coisa cá dentro que nos dá força e que sabes que as asas vão sair e vais conseguir renascer das cinzas, vais-te levantar. Que voz arrepiante, que momento incrível. Obrigada. Olá, Martin. Olá. Que idade é que tem? 51. Martin, você é profissional ou é artista amador? Profissional, semi. Semi-profissional? Sim. É possível ser semi-profissional, tem que estar nos palcos do mundo, já. Eu queria dar-lhe os parabéns, foi realmente uma interpretação extraordinária, intensa, tem um controle e um domínio da voz e da interpretação fantásticos, e portanto, muitos parabéns, muitos obrigado. Parabéns. Acho que já muito foi dito. Para mim foi assim um momento mais explosivo do Got Talent. Explosivo. Oh, meu Deus, o público pede um botão dourado. Oscar!
podes cantar comigo. Podes cantar comigo. Mas eu tenho todo o prazer em cantar consigo. Todo prazer. You love me every waking moment. Share the world and I will follow you. Share each day with me, each night, each morning. Say you love me. You know I do. Love me, that's all I ask of you. É por isso que é tão bom fazer o Got Talent, é por momentos como este. Martin! Have you ever expected something like this to happen? No. This is amazing! Fogo, ele partiu esta cena toda. Olha aquela voz. Quando ele lançou... Se não fosse ela carregar, carregava eu. Mas tinha que ser teu, porque este... Opa, mas isto é a área dela. Claro, tinha que ser ela a carregar. É natural, então não é a área dela. Ai, meu Deus. Foi bonito. Martin. O Martin é fantástico. Oi, meu amor. Hello. Guess what? What? I got the golden buzzer. Are you kidding me? No. It's for you, my love. It's for you. It's for you. Antonio! It's for you, my love. Okay, you told me. Pá, grande botão dourado, Sofia. Estes momentos são vasos, incrível, tão emocionante, tão maravilhoso. Eu estou espantado como é que isso ainda está de pé. A voz dele era demolidora. Foi mesmo. Ei, não, e não parecia nada. Foi arrebatador. I love you, I told you that song buzzer, because you're so good. Ai, não, obrigado, meu amor. Quer lá saber se ele é inglês, é... Se é dinamarquês, se é balaio, canta bem. E fala português. Eu quando estive em Inglaterra a trabalhar, ninguém queria saber que eu era portuguesa para nada. Claro. Né? E eu tive a minha carreira e tenho a minha carreira lá fora e ninguém diz, ah, é portuguesa, não, para nada. Então olha, epá, foi muito bom. Muito bom. Vamos a isso.